boa. É vaquejada, já tô no pé da porteira. Pra correr boi é madeira. Que coisa boa. É vaquejada, já tô no pé da porteira. Comigo não tem ladeira. Que coisa boa. É vaquejada, já tô no pé da porteira. Pra correr boi é madeira. Que coisa boa. É vaquejada, já tô no pé da porteira. Comigo não tem ladeira. Abre a cancela e deixa a vaca passar. Pra tu ver que a bicha é braba, não se assombra com nada. Ela é ligeira, já sumiu na catingueira. Vaqueirama no encalço, não está pra brincadeira. Que coisa boa, é vaquejada, já tô no pé da porteira. Aí pessoal, aqui é uma das organizadoras aqui do evento, né Lu? Sim. E aí, como é que tá a festa? Tá tudo na expectativa? Tô um pouquinho assustada, mas tô muito feliz. Só que eles estão comparecendo direitinho, né? Sim, eu mesmo que me atrasei um pouquinho, mas tá tudo em ordem, graças a Deus. Pedi que seja em paz, que é sempre o que eu peço, a Papai do Céu. E é isso, gente. Quer deixar algum agradecimento aí? Nossa, agradecer a muita gente. Eu ia passar aqui o dia todo para agradecer. Mas primeiro eu quero agradecer a Papai do Céu, né? Segundo a meu pai de Assis, que me deu essa oportunidade, que confiou em mim, né? Vim de muito longe, não é fácil sair do Rio de Janeiro e vir fazer uma festa aqui, mas é uma cultura tão grande, tão importante para nós nordestinos, que eu larguei tudo lá e vim para cá e tá dando certo. Quero agradecer a todos que deu gado, sem gado não há vaquejada, e a presença de todo o vaqueirão, tá? Família, parente, gente, gratidão, gratidão, tá? Muita gratidão, gratidão, e é isso. Tem vaqueiro, tem família, tem comida, tem forró à noite, e vamos só paz, gente, paz, paz. Parabéns, filha. Obrigada. Ajuda! Eita, covardia! Ajuda o homem! Meu amigo, foi show aí, viu? Eu não digo uma coisa não, olha tu aqui. Tu tava aqui, né? Olha aqui, ó. Poxa, cadê a bota? Ó a bota do homem aqui, ó. Vamos perder a bota na carreira. Tá lá dentro do mar. Tá tirando a tabuleta ali. E a tabuleta, Dr. Paulo? Hã? É, mas tu já sali tinha caído de cima de tudo, né? Lá vai o homem. Vai, que eu vou. Ele sai e tá com a bota. Cadê o outro sem a bota? Eu fico olhando só pros pés. Tu perdeu quantas? Perdeu só uma, foi? Perdeu as duas? Que como é? Aí, aí a bota aí, ó. É sorte aí, achou. Oi? Foi não, pô. A bota aqui é de novo. Lá vem gato. Ele se machucou? Vai, azul pra descer. Vai pegar ali. Oxê, passou do goi. Ei, covarde. Mais homem. Aí foi vacilo, foi? Eita, menino. Acontece de tudo na pega de boi, viu? O cabo tem um dia de glória, mas tem um dia complicado. Era pra me estar filmando tudo. Eita, peguei de pai não. Eita porra, pega lá, mano. E ela foi pro lado que ele ia puxar, viu? Se fosse esquerda, ela tinha caído só o bolo. Atenção, Delvan. Tá um pouquinho de calma aqui que os aqui já estão. Deu certo, Major? Ei, o cabo tem história pra contar depois, viu? Quando ele entrou aí. Tava fácil para o vaqueiro não, nem para gato, nem para nada não. Ricardo, é sempre campeão do vaqueiro, vem lá.
prepara, eu devolho pro Luiz. Olha o que perdeu as botas. Em seguida vem Carlinhos Rafael, que é tipo bota pegada. Carreira de cair as botas, viu? Saiu a todas as duas botas. Rafael e Leandro. É do outro lado, Luizinho, vai! É. Deu com uma carga de 51.37 para a equipe Galego Araújo. Equipe Galego Araújo aí presente. E pontuando. Cavalo de Murilo está vendo, viu? Muito interessado, presta atenção ao serviço do cavalo. Vai, Júlio! Que é com isso, menino? Pega, tira da muleta, filha da puta! Vai, um! Vem pra rima, filho de rapaz! Mano, babum! Vai, um! Ê, putaria! Vai, Júlio! Até a bota voou! Agora esse zagueiro pode ser que eu vá ter. Ó, os homens pegaram mais um. Ó a bota do homem ali, ó. Era um segurando e outro por debaixo do piseiro. Agora ficou, foi bonito o vídeo, viu? Você tá entendendo, não? É, Zago. Aí tu... Vai pra cima e ali embaixo do piseiro. Tá no agonia, amigo. Ah, meu braço da pele. Eu gravei, puto. Tu é doido? Ó, você vê onde ele pulou. Ele pulou bem aqui lá e conseguiu segurar. Tá aqui, ó. Vai. Os cabos gostaram da carreira aí, ó. Bora cuidar. Vamos dar rápido! Ei, boba!